Olá! Estou muito contente porque Portugal ganhou por 2 a 1 sobre o Egito. Portugal fez uma primeira parte interessante, ameaçou o golo em duas ocasiões, e teve um bem anulado a Rolando, mas a segunda foi muito desligada, sem rasgos individuais e escasso envolvimento coletivo. E ajudou o vídeo árbitro, que anula o golo de Rolando. Na segunda parte, o Egito marcou ao minuto 56. Golo de Mohamed Salah, um simplesmente fenómeno e craque da seleção egípcia. Nos minutos finais, Cristiano Ronaldo fez o empate e deu o golo da vitória, contra a ajuda de VAR, e por isso, golo legal. Só ele podia decidir um jogo assim, com dois golos no período de descontos? De múmia não tem mesmo nada. E toca a pensar na Holanda em Genebra. Boa noite.